Chefão do tráfico do senador Canedo é preso com comparsas, arma e muita droga. Vamos conversar agora ao vivo com o tenente Danilo Franzino, do Batalhão Rural. Coloca o meu amigo aqui ao vivo, por favor. Oi, querido, tudo bem com você? Boa tarde. Boa tarde, Silvia. A gente fala chefão, a gente pensa logo naquele tanto de coisa que o cara vem fazendo de ruim para a sociedade. Quem é esse camarada? Então, ele é um dos líderes de uma facção criminosa aqui no estado de Goiás que ainda reluta em praticar crimes aqui no estado. Ele é conhecido como liderança e ele domina o tráfico. Ele faz a distribuição, tirando a droga de senador Canedo e colocando na nossa capital. Fazia, né? Realização com o trabalho do Batalhão Rural. Agora ele vai ficar um bom tempo lá na cadeia. Como é que os senhores conseguiram chegar até este criminoso? As equipes em abordagem no setor de Samambaia, ali próximas às chacras, realizou a abordagem de um indivíduo que estava nesse veículo branco, de vulgo Uber. Né? Ao realizar a abordagem e fazer a busca veicular, foi encontrar dois sacos cheios de maconha, né? Com 41 peças. Em entrevista policial, ele nos contou onde havia retirado essa droga. Em ação contínua, a gente deslocou até a cidade de Senador Canedo, onde tinha um segundo indivíduo que também foi preso, de vulgo Pedreiro. E lá, em entrevista policial, ele nos apontou a casa do liderança, que é o proprietário, né, o ex-dono da droga. Tenente, essa droga viria de onde? De onde, assim? Ele chegou a explicar, confessar isso para vocês? Não. Ele só falou que ele armazenava no Senador Canedo com a finalidade de distribuir para a capital. Capital. Gente, a quantidade de droga. Impressionante o que nós temos feito, né? Quando eu falo nós, eu falo enquanto segurança pública, vocês têm feito aí apreensão de droga. Isso de 2-3 anos para cá é algo assim, um volume absurdo. E o pessoal, mesmo tendo essa questão da busca da Polícia Militar, da investigação da Polícia Civil, a sua opinião, ô tenente, por que que ainda continuam agindo dessa forma? Esse povo não tem medo ou é impunidade? Não, eu acredito que os números já reduzidos já aponta já um caminho da melhoria já com relação a isso. Porque igual você destacou aí, a Polícia Militar, a Polícia Civil vem trabalhando de maneira firme e com braço forte, inclusive, depois desse trabalho nosso, essa cadeia desse liderança representa um grande ganho para a sociedade e uma grande perca para o crime, já que ele é uma pessoa já que estava num patamar. Até pela condição de vida, esse armamento que ele portava lá para se defender, essa pistola aí 9mm, então foi uma realização, um grande feito em prol da sociedade. Quando a gente fala liderança, a gente tem também a ficha criminal dele? Sim, ele tem já passagem para o crime de tráfico de drogas. Sempre, né? Desde quando? A idade dele o senhor tem, ô tenente? A gente não pode divulgar por conta da lei, né, de abuso de autoridade, mas em torno de 30 anos. Meu Deus do céu, imagina um cara de 30 anos, gente. Porque quando a gente vê um moleque de 18, 19 anos, que já está no crime, às vezes até confronta com a polícia, ou é morto por facção rival, a gente já acha, mas 30 anos já é um cara, desculpa, velho para o mercado do tráfico de drogas. Tá preso. Carlos Silveira, você olhou assustado 30 anos, você falou assim, você já está com 50, mas é porque no mundo, meu bem, do tráfico, esse povo nem fica vivo até os 30 anos. Tenente, quero agradecer a sua participação, brilhante trabalho. Tomara que o liderança não lidere nada dentro do presídio, porque ali é cada cabeça conversando com outra cabeça criminosa que se junta e acaba, infelizmente, cometendo mais crimes quando ganha as ruas, né? Pelo menos a perca da vida de luxo dele, né? Ele vivia numa casa muito confortável, casa de luxo, realmente. Vai passar um tempo na cadeia agora. Ah, comer a malmita, né? Deixa ser. Eu gostei do sorrisinho irônico, gostei, já gostei de graça do senhor. E gostei também de ver essa princesa toda fardada, maravilhosa, saltando esse sorriso aqui ao vivo. O outro tá com a cara de brabo, eu não sei se é brabeza ou é sono. Mas, ó, adorei falar com vocês. Bom sábado, bom trabalho para todos vocês. Muito obrigada pela presença aqui no Balanço Geral.